Então, ó, quer calcular o momento dessa força em relação a esse ponto, tá? Então, a força que está aqui vale 100 em relação ao O. Cada quadradinho desse vale 1 por 1, tá? Então, o que a gente vai fazer aqui? Primeira coisa, vamos pegar essa força aqui e trabalhar com horizontal e vertical. Então, projeta. Projetou, cosseno. Aqui vai ficar cosseno. 100, que é a força, vezes o cosseno de 30. 100 vezes o cosseno de 30. É, mas está voltando naquela lista 2 e 3? Sim. É o momento que eu vou diminuir a força vezes o braço. Não. Aqui, projeta. 100 vezes seno de 30. Beleza? Agora você vai fazer assim. Encontrar a distância dessa força em relação a esse ponto. Essa força é horizontal. Certo? Então, ó, vou prolongar ela aqui. E vou traçar uma paralela passando pelo ponto. Esse é o segredo. Onde está a força e o ponto. No ponto, eu traço uma paralela. A distância da onde está a força até a paralela é o braço. Beleza? Aqui. Essa força está aqui. A linha dela é essa daqui. Então, ó, a linha é onde está atuando a força. O ponto é esse aqui. Vou traçar uma paralela passando por ele. Ó. A distância de onde está a força até a paralela é o braço da força. Então, o braço dessa força, 100 cosseno de 30, vai ser quanto? 1, 2, 3, 4. 4 metros. O braço dessa força sem seno de 30, 1, 2, 2 metros. Eu quero fazer um momento em relação a O. Que como é que vai ficar? Ó, momento em relação a O, eu vou usar a regra da mão direita. O que diz a regra da mão direita? Se a força girar no sentido anti-horário, ela vai ser positiva. Tá? Por quê? Fazendo esse giro aqui, ó, o polegar está saindo. Quer dizer que é positivo. Eixo Z positivo. Se for o contrário, eixo Z negativo. Então olha bem. Pega o ponteiro do relógio, coloca preso no ponto. Pega a força agora e tenta girar o ponteiro do relógio. O que ele vai fazer com o ponteiro do relógio? Girar no horário ou anti-horário? Anti-horário. Certo? 100 cosseno de 30. Certo? Vezes a distância dela. Qual que é a distância dela? 4 metros. E ela é positiva porque está girando anti-horário. Pega o ponteiro do relógio de novo. Ó, preso aqui. A força agora é essa. O que que ela vai fazer com o ponteiro do relógio? Anti-horário também, não é? Mais 100 seno de 30 vezes a distância. Qual que é a distância dela? 2. Então, um momento de O vai ser quanto? 100 cosseno 30 vezes 4? Vezes 4. 346. 346.4. É isso? 100 seno 30 vezes 2 dá 100. Positivo. Então, momento em relação a O, 446.4 newton metro.